aparecer agora no início do vídeo, porque eu estou assim, uma zona, gente. Uma roupa por cima da outra, porque o frio tá demais da conta por aqui. E assim, eu não sou nada elegante no tempo do frio, gente. Nada elegante. Então eu tô com vergonha de aparecer agora no comecinho do vídeo. Mas enfim, gente. Quem aí assistiu o último vlog, lembra desse da flor, né, que eu ensinei. É no último vlog, eu ensinei a fazer essa florzinha aqui. E eu já terminei, né, as florzinhas, já fiz a colagem aqui nesse caminho de mesa. Olha só como que valoriza o caminho de mesa essas florzinhas. Quem aí acompanha já aqui no canal, né, acompanha os vlogs há alguns meses atrás, né, viu que eu já vendi dois caminhos de mesa desse daqui mesmo, caminhos de mesa Flores do Campo. Assim, eu acho que faz um mês ou dois que eu vendi, com essa mesma florzinha, nessa mesma cor, que essa daqui é a cor laranja. Se tiver aparecendo aí pra vocês vermelho, não é vermelho, tá? É laranja essa cor aqui. Então, eu já fiz dois caminhos. A cliente gostou muito dos caminhos de mesa. Eu fiz pra ela dois caminhos de mesa de 120 centímetros. E ela me encomendou esse daqui. Esse daqui é menor. Ela queria com 1 metro de comprimento. Então, eu fiz aqui, ó, na base com 4 motivos. 1, 2, 3. E o outro motivo tá aqui escondido agora com a flor. Então, ficamos com 4 motivos para dar 1 metro. Fiz a aplicação da florzinha, o que deixou o caminho de mesa mais bonito ainda. E na encomenda dessa cliente, gente, tem mais uma toalhinha que é combinando com as cores, né, que vai combinar com esse caminho de mesa. Que é essa toalhinha aqui, que vocês já viram aqui no canal, né? Eu já fiz um vlog explicando como que eu aumento a toalhinha da Silvia. Tem videoaula da toalhinha da Silvia e tem o vlog explicando como que eu faço essa toalhinha aqui nessa medida, desse tamanhinho aqui. E a minha cliente quer essa mesma toalhinha aqui, só que um pouquinho maior, com 37 centímetros. Essa daqui, se eu não me engano, tem 34 ou 35 centímetros. Eu não me lembro muito bem, mas a única coisa que eu vou fazer é aumentar as carreiras de leque, certo? Pra mim estar fazendo na medida que ela deseja. E olha só como que é linda. Tá vendo, gente, como que é importante a gente fazer as toalhinhas, passar biquinho em panos de prato? Porque uma hora ou outra a gente vende, a gente sempre vende essas coisinhas pequeninas juntos com as peças maiores. Então, é importante ter aí, né, saber fazer, ou ter a foto, né, fazer uma peça e ter aquela foto para você estar divulgando o seu trabalho, mostrando para o seu cliente que você sabe fazer, como que fica no seu ponto, né, que os pontos mudam de crocheteira para crocheteira. Então, uma pessoa pode fazer essa mesma quantidade aqui de carreiras e ficar um pouquinho maior ou um pouquinho menor, né? Mas eu estou fazendo para ela. Aqui eu já fiz um miolinho, olha só. Fiz na cor laranja, agora eu vou vir com a cor branca. A cor branca eu vou substituir a cor palha dessa toalhinha aqui. Então, vocês vão acompanhar aí comigo nesse vlog o decorrer dessa encomenda, né? Vou fazer essa toalhinha nesse vlog com vocês. Vamos ver aí mais o que, que eu vou mostrar pra vocês nesse vlog. Então, aproveitar agora o comecinho, já vou pedir pra vocês deixar bastante like, curte esse vídeo pra me ajudar na divulgação. Se você é novo, caiu de paraquedas aqui nesse vlog, considere se inscrever, assistir os outros vídeos do canal, aprender um pouquinho de crochê comigo, tá bom? Então, vem fazer parte dessa família que tá só crescendo aqui no YouTube. E se você quiser, né, compartilhe esses vídeos com os amigos, as amigas que gostam de crochê. Gente, eu estava aqui fazendo, né, já tô com a cor branca, já estou trabalhando no fio na cor branca. E eu parei aqui porque justamente tive uma ideia de usar essa florzinha aqui, gente, para colocar nos nossos caminhos de mesa. Vocês lembram do caminho de mesa econômico? Então, vocês podem substituir aquela florzinha por essa daqui, pois essa daqui é um pouquinho maior. Quem quiser dar um pouquinho mais de largura para aquele caminho de mesa, pode utilizar essa daqui, gente. Nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 leques. Então, a união é da mesma forma da outra flor, só que vocês só vão mudar um pouquinho a quantidade de carreirinhas para fazer a flor, certo? Essa daqui fica um pouquinho maior, fica bem bonita para o caminho de mesa e olha só que legal.
Óbvio que essa daqui vai ocupar talvez umas 10 carreirinhas lá daquela fita, mas é uma boa opção. Eu espero que vocês saibam de qual caminho de mesa que eu estou falando. Se vocês não souberem de qual caminho de mesa, gente, o próximo caminho de mesa que eu tenho que fazer para a minha cliente é esse caminho de mesa econômico. E estou deixando aqui acima também no card o vídeo desse caminho de mesa. Então, vocês podem substituir, né, aquela flor por essa daqui. É mesmo assim, o mesmo desenho, só muda que essa daqui vai ficar um pouquinho maior. Agora sim, apareci, gente. Estamos no finalzinho do dia, já são 4 horas da tarde. Agora eu vou parar com o meu trabalho com crochê e vou lá na horta um pouquinho, vou fazer algumas coisinhas por lá, vou ver se eu consigo plantar um pouquinho de beterraba. Mas primeiro eu vou mostrar pra vocês como que tá ficando a toalhinha. Olha só pra vocês verem como que está ficando. Eu já estou fazendo a penúltima carreira, eu não vou aumentar mais essas carreiras de leque, então essa daqui será a última. E depois eu vou passar o biquinho, como na outra toalhinha. Eu aumentei, na outra eu fiz com apenas 4 leques. Essa daqui já está com 1, 2, 3, 4, 5, 6, já está com 6 carreiras de leque. Então, essa será a última e depois já o biquinho, porque aí eu acredito que já vai dar os aproximadamente 37 centímetros que a cliente deseja. E até que tá ficando super bonita, gente. Eu tô achando que tá ficando bem bonitinha. Gostei da combinação do branco com o laranja, né? Aliás, branco com qualquer cor super combina, né? Não tem erro na hora de fazer combinação de cores com o branco. O que que vocês estão achando da toalhinha? Conta pra mim aqui nos comentários. Já que eu vim aqui para a horta, resolvi trazer a câmera e mostrar para vocês um pouquinho da minha horta, de como está. Faz aí quase 2 meses que eu não mostro nada da horta para vocês. Olha como aqueles pezinhos de brócolis e couve-flor que eu plantei cresceram. Olha só para vocês verem o tamanho que tá. Já está começando a fechar aqui no centro as folhinhas para poder soltar a cabecinha de couve-flor. Esse daqui é couve-flor. Aquilo ali é brócolis. O bicho comeu 2 pezinhos que estavam ali. Então, vou replantar hoje. Então, assim, tem uns que estão maiores, outros que estão menores, porque já foram replantados, porque os bichinhos, a gente não coloca agrotóxico, né? Então, os bichinhos acabam comendo, cortando as plantinhas que a gente planta. Meus pezinhos de couve já estão grandinhos, já tô tirando couve dali. Meus pés de tomatinho. E aqui onde tinha alface, pessoal, nós já comemos todo o alface que daqui. Sobrou só esse daqui que acabou empendoando. A gente não conseguiu comer tudo. Sobrou, na realidade, 2 pés. Um tava ali. Então, ontem eu já dei um pro porquinho. E agora esse daqui hoje também vai, porque eu vou plantar um pouquinho de beterraba aqui. Essa cenourinha aqui eu plantei na semana passada. Aqui tem pezinhos de chicrória, alface, tem mais um pouquinho de alface atrás daquele outro ali. A beterraba com a cenoura também, que vocês viram no vlog anterior, assim, há quase 2 meses atrás, também já estamos quase acabando de comer. Ali em cima tá o alho que vocês acompanharam o plantio. E aqui nós temos 2 bebês gatinhos. 2 filhotinhos. Nessas safadinhas, o que vocês estão fazendo aqui na minha horta? Não pode ficar aqui. Ai, gente, eu gosto muito de gato. Olha que fofucho, né? Eu amo gatinhos, é um dos animais que eu mais adoro. Gosto de cachorro também, mas gatinho. Ai, gatinho é a coisa mais fofinha do mundo. Pra mim, gente. É o bichinho de estimação que eu mais amo, que eu mais adoro. E filhotinho assim, eles são meio desengonçados, são... Nossa, meu xodozinho. Adoram brincar, né? Safadinhos. Eles não têm nome ainda, porque eu não sei se eles são meninos ou meninas, né? Mas depois, mais pra frente aí, vou ver se eu consigo arrumar um nome pra eles.
deixem sugestões. Se vocês chegaram nessa parte do vídeo, deixa sugestões para mim de nomes para gatinhas e gatinhos aqui, porque eu não sei, né, se são meninas ou meninos, ou é um de cada, não sei ainda. Mas deixem sugestões aqui nos comentários para mim. Olha só para vocês verem o alho. Tá precisando tirar o mato, principalmente dessa leira aqui que tem bastante mato. E assim tá a horta, gente. Olha esses alfaces americanos aqui. Olha que lindo que tá. A cabecinha já tá fechando. Nessa época do ano a gente quase não come alface, né? Então, já era pra estar acabando esse alface aqui, mas não... Sei lá, gente. A gente não consome, não quer nem saber de alface nessa época do ano. Come bem menos do que no calor, né? Olha só os tomatinhos, gente. Tá dando já tomatinho, tem florzinhas. Olha aqui um cachinho. É daqueles tomatinhos azedinhos, que é uma delícia fazer molho deles pra colocar na polenta. E hoje eu vou plantar um pouquinho de beterraba, brócolis e repolho, que eu falei pra vocês. Esses pezinhos aqui são só pra substituir lá e rezar pra que o bicho não come. Tá meio feinho por causa do frio, né? As plantinhas não gostam muito do frio, assim como eu. Não gosto nada, nada do frio. Bom dia, pessoal. Gente, olha só o meu serviço de hoje. Esparramar todo esse milho aqui e tirar todos os ciscos que tem nesse milho, toda a palha. É, hoje praticamente não vou fazer nada, nada de crochê. Tem dias, assim, do meu dia a dia que é assim. Tem dia que eu não consigo mexer com nada do crochê. E hoje eu vou ver se eu consigo simplesmente terminar aquela toalhinha que vocês viram aí no... É, vocês estão vendo aqui nesse vídeo, né? Tô congelando aqui fora, gente. Agora é mais ou menos umas 7 horas e tá muito, muito frio. Ainda vai uma hora e meia, mais ou menos, pro sol bater aqui na minha casa. Então tá frio, gente. Tá muito frio. Deixa like nesse vídeo, só porque eu tô passando frio aqui, gente. Por favor. Mas enfim, eu tenho que esparramar tudo isso daqui. É, meu esposo teve que sair pra trabalhar, né? Então ele só colocou o milho aqui. Agora é meu serviço. Meu trabalho é esparramar, fazer a limpeza do milho. E ainda mais umas coisinhas que era pra ele fazer. E eu tenho que ficar fazendo no lugar dele. E é assim, gente. Tem dia que não dá pra fazer crochê. Tem dia que a gente não consegue fazer nada. A gente, no caso, eu. Tem dia que eu não consigo fazer nada, nada do crochê. Me conta se vocês aí também são assim. Quem aí faz crochê pra vender... Me conta se acontece com vocês também, né? Se vocês conseguem fazer todo santo dia, se é como se fosse um trabalho de carteira assinada que vocês vão assim na empresa. Vocês conseguem crochetar todos os dias? Me conta aqui, porque eu não consigo, gente. Ainda mais agora que o meu esposo saiu do serviço dele, né? Que antes ele trabalhava de carteira assinada em uma empresa e tudo mais. Agora ele trabalha só na roça. Tem dia que eu não consigo fazer trabalhar nada, nada com o crochê. Porque aí, né? Sempre sobra pra mim. É normal, eu sei disso. Eu nasci e cresci aqui na roça. Então eu sei perfeitamente como que é a vida aqui. Não tem nada que... de ruim nisso, não tô reclamando disso, mas tô só comentando com vocês, porque eu acho que todo mundo que faz crochê tem um dia ou outro aí que não consegue fazer. Me conta aqui se vocês também tem um dia ou outro que não consegue trabalhar no trabalho de vocês, né, no trabalho que vocês ganham, no caso, né, no ganha-pão, né, no nosso dinheirinho do dia a dia. Tem dia que eu não consigo, tenho que ajudar ou tenho outras coisas para fazer. Agorinha mesmo, né, eu estou, já abri a porteira aqui, vou passar as vaquinhas pro passo de baixo, então já era uma coisa aí que eu não tava fazendo mais no meu dia a dia, né, eu já mostrei pra vocês em outros vlogs que eu faço isso, mas já passava aí vários dias, acho que meses até, que eu não tava fazendo esse trabalho mais. Mas só que hoje ele tava bem atrasado, ele teve que sair, ele foi ajudar o meu sobrinho a fazer um terreiro de cimento. Aí certos trabalhos que eram dele, passa pra mim, né? Que é coisa de rotina fazer isso.
outra que vai pro lugar errado. Ai, meu Deus do céu. O que é que sobra? Sobra pra gente ir lá tocar. O que que custa ir pro caminho certo, né? É, vaquinhas. Elas querem ir lá junto com as outras para comer a palha do milho de ontem que foi debulhado. Estão vendo? Bem lá onde eu estou apontando com essa vara aqui. As outras estão lá bem quentinhas, mas essas daqui passaram a noite lá. Vamos? Raca! Vamos? Vamos, Julieta? Vamos? Só que elas são bem chatinhas. Vocês já passaram a noite lá ontem, o dia de ontem. O que que custa agora ir para o passo de baixo, né? Vamos, vaquinhas, vamos? Vamos, Julieta. É, gente, filmar e tocar a criação não é uma coisa muito fácil, não. Vamos? Vamos? Pronto, primeira coisa da lista, check. Já fiz. Já estão ali certinhas, agora só mais tarde o meu pai parta. Não tô apertando mais também, é ele que tá apertando. Então, agora eu vou mexer com o milho. Vamos ver se eu consigo esparramar. Ver não, né? Eu tenho que conseguir. Esparramar é coisas que a gente não faz diariamente. A gente fica até perdido na hora que vai fazer, sabe? Não sei, é grossura que eu vou esparramar, depois tem que ficar mexendo. Então, aquilo que a gente faz diariamente, a gente sabe fazer, a gente faz rapidinho. Mas aquilo que a gente passa anos sem fazer, né? Fica complicado. O milho já está todo esparramado. Olha só, gente, deu bastante. Depois que esparramou, deu o que fazer para esparramar. E agora eu tenho que pegar uma vassoura fininha e começar a varrer bem por ribinha mesmo, para tirar as paias, tirar um pouquinho de sabugo que tem. Ai, vai tempo. Eu acho que eu tô quase uns 40 minutos esparramando esse milho, gente. Bom dia, porquinho. Vamos colocar a sua comidinha? Saí 7 horas da manhã e agora já são mais de 8h30. Então aí eu gastei 1h30 para fazer todo o serviço. 1h30 que era para mim estar fazendo crochê, né? Já era para ter rendido bastante, mas deu tempo de me fazer tudo. Eu até achei que foi rápido demais, porque são coisas assim que eu não faço no meu dia a dia, né? E também porque tá muito, muito frio. Agora eu estou com calor, né? Porque já, o sol já está chegando aqui. É, demora pro sol bater aqui, gente, por causa de que o sol nasce desse lado aqui, né? Do lado de cima da minha casa. A hora que ele chega aqui, tem o calipe ali e o bambuzeiro que não deixa o sol bater assim direto, na hora certa, sabe? Então faz muito frio aqui por causa disso. E agora, né, vou fazer a minha toalhinha, vou terminar aqui. Falta duas carreiras pra mim terminar. Aí depois vamos ver como que vai seguindo aí o meu dia. Então, bora fazer crochê, gente? Tá do mesmo jeitinho que eu parei ontem, que vocês viram aí no vídeo. Olha só. Tá ficando bonito, né, gente? Eu tô gostando. No início eu não tava gostando, não, mas agora, né, eu tô gostando dela, sim. Olha só, pessoal, já finalizei a toalhinha. Ficou bem bonitinha, né? Eu gostei. Gostei muito do resultado. Eu simplesmente aumentei a quantidade de carreiras de leque. Fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6 carreiras e mais depois a carreira do biquinho. E essa outra aqui eu tinha feito 1, 2, 3, 4 e a carreira do biquinho. Então, aumentei 2 carreiras nessa daqui. Então, aí, quem quiser fazer, pode seguir a mesma sequência, da mesma forma que eu expliquei como faz essa, vocês fazem essa daqui um pouquinho maior. Ficou bem bonitinha, gente. Gostei da cor. Vai super combinar com o caminho de mesa, né, que ela escolheu, que é o caminho que vocês já viram no vlog anterior. Acho que eu já mostrei nesse vlog pra vocês. Mas é isso. Agora eu vou
parar com esse trabalho aqui do crochê, eu vou escolher feijão e mexer o milho lá para o milho enxugar, né, gente? Ver se enxuga hoje para guardar aquilo, para mim ficar livre daquilo amanhã. Oi, gente! Eu estava finalizando esse vlog aqui, estava editando já, cheguei no finalzinho e percebi que eu não tinha dado sequência nesse vlog, que eu não tinha finalizado esse vlog com vocês. Então, cá estou eu para finalizar esse vlog. Gente, foi muito, muito corrido esses últimos dias, por isso eu não consegui finalizar e não consegui dar sequência, né, na gravação desse vlog pra vocês. Eu queria mostrar mais dessa encomenda que eu estava fazendo, né? Faltou eu mostrar um caminho de mesa que vocês conferem as fotos lá no Instagram, porque real e oficial não deu tempo de me gravar, não deu tempo de me mostrar pra vocês. Foi uma correria aí, como vocês viram aí no último dia, né, que eu gravei pra vocês, foi muito corrido pra mim. Depois disso, teve vários outros dias da mesma forma. É, a gente tá fazendo terreiro, gente, nós não íamos fazer, né, eu comentei com vocês em outro vídeo, mas decidimos fazer, porque eu acho que vai ser bem melhor pra mim, porque a panha de café já está batendo aí nas portas, o café já tá maduro, já temos que começar a colher. Então vai ser mais serviço ainda, mais correria ainda, e com o terreiro pronto, eu acho que vai ser aí uma mão na roda, né, do que ficar enxugando na lona, eu acho que daria muito trabalho. Mas enfim, gente, isso é assunto que quem vai entender somente quem está assistindo os vlogs anteriores, né? Quem vem assistindo aí consegue acompanhar toda essa trajetória, toda essa novela que é a minha vida. É de um dia para o outro, né? Muda completamente. Um dia eu tô focada no crochê, no outro dia eu já tô fazendo o serviço da roça, já tô fazendo outras coisas, outros afazeres, né? Mas é assim, gente. Cada dia na minha vida é um dia diferente. É difícil o dia que fica só. É difícil o dia de hoje ser igual o de ontem, sabe? Não tem monotonia, não tem assim aquela rotina certinha. Fiz isso hoje, amanhã eu vou fazer de novo. Não é, gente, não consigo, não. Sabe, até dou graças a Deus, porque eu acho que seria muito, muito chato ser a mesma coisa todo santo dia, né? Mas enfim, gente, quero pedir desculpa também, né, por ter sumido aqui do canal, por ter sumido do Instagram. Algumas pessoas deram falta de mim por lá, deram falta de mim aqui no canal, né, de mim postar vídeos, porque este mês eu acho que eu postei uns 2 ou 3 vídeos, eu não me lembro, gente. Mas foi bem poucos vídeos esse mês, por causa da correria. E lá no Instagram passei aí, eu acho que uma semana sem postar foto. Na minha página do Face, a última semana eu deixei muito a desejar também pela correria dos meus dias. Mas enfim, gente, vou tentar voltar agora em junho com tudo. Vou tentar gravar, vou tentar conciliar tudo pra mostrar pra vocês. E vou tentar fazer projetinhos novos, gente. Tem projetos de caminho de mesa, de 2 caminhos de mesa. Tenho uma encomenda, que é para minha mãe, gente, vou falar a verdade. É para minha mamãe, uma capa de botijão na linha de seda. E eu vou fazer 2 capas. Uma eu vou fazer tipo uma peça piloto para mim usar, para mim ver a quantidade de pontos, para mim ver os aumentos que eu vou ter que fazer. E depois eu vou gravar a videoaula da capa que vai ser para ela. Aí sim vai vir pro canal. Eu ainda não sei se isso vai sair agora em junho, mas é um projeto aí, né? Como é pra minha mamãe, então eu vou sair demorando um pouquinho, né? Mas tudo bem. Vou tentar trazer agora em junho pra vocês, gente. Que eu acho que é uma coisa que vocês gostariam bastante, né? De uma capa de botijão na linha de seda. Pretendo trazer aí porta-papel higiênico, né? Porque desde o último que eu mostrei aqui no canal, gente, eu não fiz mais. E eu tô precisando aqui pra minha casa, pro meu banheiro. Então, eu pretendo trazer nesse mês de junho pra vocês. E vamos ver aí, né, o que vai rolando, o que mais for acontecendo, vou mostrando pra vocês. Me conta aqui nos comentários se vocês gostaram de ver aí um pouquinho do meu dia a dia, se vocês querem continuar vendo essas coisinhas aqui da roça, o que eu faço além do crochê. Me conta aqui abaixo se vocês querem ou não. Então, é isso, pessoal. Muito, muito obrigada a todo mundo que assistiu a esse vlog, a todo mundo que teve paciência aí para esperar os vídeos, né? O retorno dos vídeos ao canal. Muito, muito obrigada pela companhia de vocês, pelo carinho de vocês. Fiquem com Deus, né? Um super beijo para cada um. Se gostaram do vídeo, ó, não deixa de deixar bastante like nesse vídeo. Se é novo, caiu de paraquedas e gostou do conteúdo, considere se inscrever. Vai ser um
prazer receber vocês por aqui, né? Me conta aqui nos comentários, ó, cheguei por esse vídeo, sou novo, sou inscrito no seu canal, me inscrevi agora para poder dar as boas-vindas para vocês. Tá bom? Então, um super beijo, muito obrigada e tchau, tchau!